Hoje ao cair da tarde, sem muito alarde, é favor dizer que vou pregar o meu sermãozinho pelo caminho que eu percorrer. Se alguém quiser escutar meu canto, procure um canto pra se ajeitar, que eu vou passar ao cair da tarde, sem muito alarde, a cantarolar. Favor dizer que ando muito rouco, de tanto e tanto que ando a pregar, que me preparem um microfone e um violão pra me acompanhar. O meu recado será pequeno, mas bem sereno eu irei lembrar que ainda é tempo de esperança e que tudo alcança quem sabe amar. Vou explicar porque às vezes canto querendo ver meu irmão feliz. Por que razão acredito tanto na juventude do meu país? Gritar que por mais difícil o impossível acreditar, é mais difícil e impossível viver a vida sem esperar. Eu vou brincar com meu povo jovem, que se comove ao me ouvir falar, e nas escadas de alguma igreja, no meio deles vou me sentar, e vou falar-lhes do Nazareno, que tão sereno ensinou a paz. E ao escutar meus irmãos mais novos, eu partirei sem olhar para trás. Tenho certeza de que a semente que eu displicente deixar cair vai encontrar solo pra morrer, pra depois nascer e depois florir. E quando enfim se tornar em fruto, que eu hei de dar a quem não o tem, só vou pedir a semente dele para eu plantar outra vez, amém. Ainda hoje ao cair da tarde, sem muito alarde, é favor dizer que vou pregar o meu sermãozinho pelo caminho.